O seguinte trecho foi escrito 50 vezes. Opa! A ideia de envelhecer aflige mulheres e homens. Ficou escrevendo 50 vezes. A milésima letra a ser escrita foi... Opa! Gente, aqui a gente tem um ciclo, que é uma repetição. Então é fácil. Ué, mas Renato, por que eu tenho que sei que tem um ciclo? Porque ele falou que foi escrito 50 vezes. A ideia de envelhecer aflige mulheres e homens. Vai escrevendo o tempo todo. Então, sempre que tiver essa repetição, o ciclo, e ele pediu uma letra, ele pediu a milésima, como é que a gente vai fazer? A gente vai pegar aqui, ó, vai numerando. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, ó, 22, 23, 24, né? Aqui é 25, 26, caramba, grande, hein? 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, né? H é 34, O é 35, M é 36, E é 37, N é 38 e S é 39. Então o ciclo é de 39 em 39. Por que eu fiz questão de botar a numeração? Por quê? Para achar a questão de ciclo, você vai pegar o total, milésima letra que é 1000, e vai dividir por 39. O resto vai mostrar qual é a letra. Só olhar para o resto, só isso, tá? Então vamos dividir aqui, ó. 100 vai dar 2. 2 vezes 39 é 78. Para 100 sobram 22. 220 vai dar 5. 39 vezes 5, galera, como é que vai ficar? 5 vezes 9, 45. 5 vezes 3, 15, 195. Agora eu tenho que fazer 220 menos 195, tá? 10 menos 5 é 5. Pegou um emprestado 2 e aqui vai ficar 25. Então, o resto foi 25. Então, é só você procurar qual é a letra 25. Qual é a letra 25 aqui? A letra 25, galera, 25 está com a letra M. Então, o gabarito é a letra M.